Esse é o beija-flor rabo de tesoura, senhoras e senhores. 4 de setembro de 2021. Valeu Deus, valeu Jesus. Por mais um vídeo bacana. E mais um vídeo ecológico e legal, sensacional. Olha como esse beija-flor é legal. Esse pé aí, essa planta é jardim de pé. E o beija-flor rabo de tesoura se exibindo para você, né? Valeu, Jesus. Foi mais um vídeo bacana e por mais um vídeo legal. Tchau, tchau, pessoal.